Parem bem, parem bem. Não há nada. Tenho aqui uma moedinha. Tomem atenção e escutem bem. Olha, uma, duas, para bem como é que vai passar. Olha, olha. Dá cá a moedinha, dá cá. Agora olha, tomem atenção. Tomem atenção, olha, olha. Uma, reparem bem o nariz deste menino, tem outro, olha. Meninos, vocês gostam de música? Não, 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 não. Eu não ouvi nada. Mais forte. Gostam de música? Ah, muito fraquinho, muito fraquinho. Tem que ser mais forte, gostam de música? Olha lá, meninos. Também não é preciso gritar que eu não sou surdo, está bem? Também não é preciso gritar que eu não sou surdo, está bem? Mas isso não é música, desculpa lá. Não, não, não. Acabou-se a música. Não há mais.